É, não, eu tento sempre ali no Twitter que é esse esse arroba aí que tá entre parênteses no meu nome, o Vai Parmeira. Eu tento sempre é, compartilhar um pouco de uma visão que eu tenho do clube, né, de coisas que eu acho que não são corretas e que eu venho falando desde muito antes da gente ser bicampeão da Libertadores, é, quando começou essa trajetória política um pouco da Leila, né, de, de é, ingressar é, no, na, na parte política do clube e, e depois. É, já tinha ali, já era patrocinadora, já era uma coisa complicada e isso só foi se aprofundando. né? Então, o, o que eu falei hoje, acho que essencialmente é, é um pouco de. Assim, eu não, eu não gosto do, do modo como às vezes a torcida escolhe pra, de protestar, né? que é o modo da pichação é, até pichar o, né, o, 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 os muros do clube eu acho que não é o, a maneira mais saudável. Mas eu entendo é, de onde vem toda essa insatisfação, e o que eu tentei explicar ali um pouco é que a gente tem tentado, por todos os caminhos, é, fazer uma discussão como oposição no clube, que apesar de muita gente dizer que não existe oposição no clube, ela existe, é, e está ficando cada vez maior, inclusive, é, mas de tentar fazer essa discussão de pontos que são. Cara, é importante para o clube, a gente precisa ter certeza que os interesses do clube estão sendo é, preservados, considerando que tem um conflito de interesses muito... Já, já não é mais só patrocinadora e presidente. Né? O que eu expliquei ali, é, ela é patrocinadora, é presidente, agora está querendo um estádio, é, aí tem é, o avião. empresa de aviação que presta serviço, é, é credora, é eu hoje estava vendo o e-mail marketing do Avante, né, tem é, alunos da fã estagiando no Palmeiras, então assim é, tem limite as coisas, né? É, e esses limites passaram faz tempo, a gente alertou quando esses limites estavam sendo cruzados, já era uma coisa que não devia ter acontecido essa essa participação política de quem tem negócios com o clube, já como conselheira já era errado e agora isso só está muito mais aprofundado e aí as pessoas reclamam e aí é um pouco do que vocês estavam falando antes aqui é, parece que não parece que toda reclamação é por maldade é, entra num espírito defensivo agressivo e, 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 e reage de uma maneira muito ruim que não condiz com o modelo de democracia que é o clube que é o modelo eleitoral onde tem situação tem oposição tem gente que tem voto como eu tive que está lá para representar outros interesses, acha que discorda do que ela faz, do, do método que ela está querendo é, é, utilizar para levar o Palmeiras adiante, que a gente tem que acreditar na boa-fé dela, né, apesar de tudo, é, e a gente discorda, e a gente questiona, e a gente tem muita dificuldade, já não é de hoje, é, já desde a gestão passada, também um pouco menos com Maurício Gagliotti, mas já tinha dificuldade no conselho de fazer nossas é, requisições, ser ouvidas, a gente foi ignorado já, eu não sei nem contar mais quantas vezes que a gente protocola as coisas formalmente e não recebe resposta nenhuma, é, que a gente recebe, tem que analisar contas sem prazo para analisar, né? Teve um dia, teve uma, um dos, uma das votações de orçamento em que a gente recebeu as contas no dia, os documentos no dia. Você está entrando lá e recebe um papel, falou ó, e aí é um balanço que não tem detalhamento. Você vai lá sobe, faz uma série de perguntas, ninguém responde. Aqueles que estão de acordo, fiquem como estão, aprovado, segue o barco. Você fez três questionamentos, ninguém respondeu. Então assim, é cansativo. Né? A gente tenta explicar isso faz tempo. É, enquanto você está sendo bicampeão da Libertadores, talvez seja mais difícil de explicar. Né? O pessoal diz: ah, você está querendo sabotar, é, você uhum. é oposição, você não uhum. né? você deve estar tá querendo alguma coisa aí do clube, da gestão, que você não está ganhando, e por isso você está querendo sabotar e é, a leitura que a gente sempre teve era de que em algum momento esse, essa maneira de conduzir as coisas ia levar para um lugar pior e é o que eu acho que está acontecendo eu quero crer que não é irreversível como disse o, é, alguém disse antes aqui não lembro de, é, que dá para para corrigir o rumo mas eu não vejo também é, essa abertura construtiva para as críticas é, apesar de sempre o presidente dizer o contrário né? estamos abertos, recebe quem quer que seja mas a gente ouve como vocês disseram, acho que foi o Egídio que disse que é, as pessoas têm medo da situação e a gente da oposição não tem expectativa nenhuma, na verdade, de que a gente seja escutado, é, então o máximo que a gente pode fazer é expor a maneira como as coisas estão sendo tocadas no clube, e acho que isso está ficando cada vez mais claro para todo mundo